Salve, rapaziada, tranquilidade. Ó, com quem eu tô aqui, ó. Salve, salve, família. Diretamente de SP, certo? SP? É, SP. Não, não sei, né? Hoje não foi SP. Hoje foi Juiz de Fora, né? Hoje foi Juiz de Fora, mano. Tá vendo? Pra quem não tá ligado aqui, ó. Se você nunca viu esse menor aqui, mano, tá perdendo, tá ligado? Pra começar, um dos nomes que eu mais aposto em São Paulo. Isso aqui, eu acho que vai ser o futuro candidato de São Paulo aqui, ó, pro Nacional. E vai ser, na minha opinião, um cara que vai poder trazer essa porra pra São Paulo pela primeira vez. Aí, fala pra galera seu nome completo e tua idade, só pra galera ter uma apresentação básica tua. Quem é Thiago? Eu, tipo, fora das batalhas, sou Thiago Kelbert Lucas e estudo. Nome feio, né? Kelbert. Kelbert, não sei o quê. É bonito, você é louco. Ah, pô, doido, filho. Oi, tio. Da hora, da hora. E tá quantos anos? 15, né? Eu tô com 15 anos, eu estudo, objetivo. E te fazer uma pergunta, mano, tu começou com rap, batalhar e desenvolver a cena do rap com quantos anos? Ah, mano, acho que 13, hein, velho. Com 13? Comecei na escola com 13 anos, tava no 8º ano, mas... É tá, agora no segundo, então? É, tô no segundo colegial já. Mano, parabéns, mano, acho que na moral, tu vai se formar, porque na maioria dos MCs não fazem, tá ligado? A maioria dos MCs não se forma, tu vai se formar, né, mano? Eu vejo muita gente falando do Nacional, bate pressão em você? Ah, mano, tipo, você se cobrado... Porque eu, pelo menos, aposto em você pro Nacional e muita gente aposta. Tu disputou ano passado, tu não conseguiu classificar. É, eu perdi. Tu perdeu na primeira fase da final, não foi isso? Foi, eu perdi pro Félix na segunda etapa. Segunda etapa, mas chegou na grande final, não foi? Cheguei. E como que é a pressão esse ano agora? Que tu já tá mais maduro, mais posturado, já tem uma carga de trabalho assim. Mano, eu acho que... A pressão tá te afetando? Eu acho que, mano... Provavelmente me afeta, mano. Eu me sinto bem pressionado. Tipo, eu colo na aldeia mesmo, mano. Antes de você abrir a boca, acho que o pessoal já espera demais de você, tá ligado? E é foda, né? Porque, tipo assim, às vezes você vai mandar o seu melhor, mas às vezes o seu melhor não é o melhor pro cara. Porque o cara te conhece baseado em um vídeo que tu viu, mano, numa batalha que tu deu e tipo, eu quero que tu dá pra trás de novo. Não, às vezes, tipo, o tema da batalha é diferente. Um cara vai lá e vê meu vídeo contra a Kinancha, eu falando de buceta, e depois vai ver um vídeo, sei lá, tentando meter uma ideologia. O cara já entra, tá ligado? Mas, mano, eu me sinto um pouco pressionado, sim. Mas eu acho que durante o ano isso pode mudar, mano. Eu amadurecer mais durante o ano, conseguir me focar mais. E é uma meta pra tu? É uma meta pra tu Nacional? Ah, mano, honestidade é uma meta, agora, honestidade. Com certeza, mano. É uma meta, mano. É um sonho, na real, pro Nacional. Eu acho que tu tá capacitado, tipo assim... Meu voto, se tu for pra São Paulo, eu vou estar contigo na torcida. Pode desde que não tenha nenhum meu lá, tá ligado? Crer, mas eu também é meu, então ferro. É dois. Caralho. E, mano... Tu falou de elogia, eu queria saber, tu se sente confortável batalhando em qual estilo de rima? Ou tu não tem essa? Ah, mano... Porque eu reparo que aparentemente, tipo, você... Tanto na tua música Disparo, que tu puxou um lado bem ideológico, com umas metáforas bem interessantes, uhum. Eu reparo que você tem um estilo ideológico. Mas ao mesmo tempo, tu foi aqui no tanque e gastou o quinuche na putaria, tá ligado? Mano... Sendo novinho, né? Eu me sinto melhor, mas nem ideologia e, tipo, nem 100% gastação. Tô naquele meio termo, sabe? Meio termo, de zoeira, responder o que o cara fala. Tipo, se o cara puxa uma ideologia, mano, eu acho que eu consigo responder na ideologia dele. Mas também se ele puxa uma gastação, mano, eu também me sinto bem na gastação. Acho a que vontade, eu sou, né? Eu sou bem amplo, mano. Eu sou um MC diverso, mano. O que o cara puxar, eu tento desenrolar em cima e é basicamente... E, mano, Disparo aí. Vamos falar agora sobre o trabalho. Disparo. Tu já tem duas músicas na pista, não é isso? Tu saiu agora na parte patrão do site da aldeia. Uhum. E no Disparo, que foi com o Johnny, com o Samurai, com o César. Na tua opinião, qual foi a maior dificuldade na transição de batalha pra música? Você teve facilidade na escrita? Como que foi, mano, esse esquema todo, esse processo? Eu não tenho facilidade em escrita, mano. Pô, mas tu meteu uma metáfora foda, tu meteu uma multilábica ali no Disparo. É que, mano, sabe o que me ajudou? Não sei o quê. O que me ajudou no Disparo, mano, é porque tinha muita gente experiente, tá ligado? Então os caras tava dando toque em cima, tava, mano, treinando em cima de mim. Impressionando. E querendo ou não, mano, o Disparo foi um nível alto de todos os MCs, né, velho? Então, eu achei que foi, tipo, bem linear, tipo assim, acho que a galera toda mandou bem, tipo... Não teve aquele MC que deu uma ramelada, que foi abaixo do nível da galera? Sim, mano. Acho que não teve esse problema. Então, foi basicamente isso, mano. Acho que eu tive um apoio que eu sozinho não teria, mano. Tipo, e os tu se sentiu confortável? Me senti confortável demais, mano. E no Cypher da Aldeia, cara? Ah, no Cypher da Aldeia foi um bagulho que eu fiz de última hora, mano. Eu não tava com a letra pronta. E eu fiz, tipo, 3 horas antes de sair a música, eu tive que fazer a letra. Tanto que eu fiquei 2 horas no estúdio porque eu não tinha decorado, mano. Errando o beat, errando. Mas tu achou que, tipo, mas tu ficou feliz com o resultado dos dois? Porque, fiquei feliz. Porque, mano, bem, mano, tu, duas músicas, uma 500 mil em 2 dias e a outra do Sábio da Aldeia tá com 250, não é isso? É, por aí, aham. Pô, então isso é foda, mano. Mano, acho da hora que o pessoal que vê batalha também é um público fiel em questão de som. É, né? Na verdade, tipo, a galera comprou tua ideia, tipo, tu virou o chaveirinho da galera. Foi, foi. Chaveirinho. Exato. E, cara, além disso, tu pretende agora lançar músicas solos? Como que é o seu processo, o teu pensamento?
a partir de agora. Porque mal ou bem tua voz estreou na música, lançou já duas participações, mas a galera acho que quer ver uma coisa tua, tipo, com a tua cara, ver a tua postura, qual vai ser seus passos. O que você acha disso tudo e o que você tem que esperar? Já tem algum projeto em trâmite? Mano, ou vai só por enquanto manter participação? Mano, eu acho que por enquanto, velho. Por enquanto meu foco é, tipo, fazer mais participação e focar mais em batalha, mano. Eu fiz mais esses sons porque foram, tipo, oportunidade de aprender. E mano, também a vibe, a galera boa. A vibe, tipo... nossa, é louco. Ver, mano, 90, cara que eu era fã, César, cara que eu era fã, Johnny, cara que eu acompanhava demais na net, Samurai foi pro Nacional. Mano, eu me vi, tipo, só cara que eu era fãzão mesmo. Fazendo um som comigo, eu fui na vibe. E tu esperava isso? Tu achava que, tipo, quando tu foi fazer... não esperava. Porque mal ou bem, a galera já tá, tipo, você agora tem, se não me engano, 6 meses de batalha, não é isso? Não, é, acho que é um ano já. Um ano já? Aham. Uhum. Aê, um aninho já, menor, pô! Mas então, eu acho que, por enquanto, eu não vou fazer som solo, mano. Você não tem essa meta ainda, por enquanto? É, eu acho que eu vou meter foco, por enquanto, mais em batalha mesmo. Chegar no Nacional. E participação. Participação. E, cara, quem tu gostaria de participação? Porque acho que a galera toda te conhece já, até um monte de artista, tipo... Eu soube aqui por fora que tem bastante pessoas de São Paulo que é muito foda, como o Fábio Braza, que apoia teu trabalho e tá contigo direto. Me contaram que ele é um cara que tá contigo toda vez no WhatsApp, conversando, dando incentivo. Quem tu tem maldade, não é maldade, tipo assim, mas quem tu tem vontade no futuro de fazer uma participação e quem tu gosta, assim? Com certeza é o Fábio Braza, velho. É um cara que eu sou fãzão, mano. Eu acho que você é louco, as monossilábicas dele eu acho muito pesada, velho. Você é louco. Quando essa porra aí perto dele é? A bunda não foi feita pra se olhar. É. Eu do tanque não apoio essa rima não, tá, Fábio Braza? Eu pra mim a bunda foi feita pra fortalecer, estilo Ásia. Só fortalece. Mas então, mano, eu acho Fábio Braza, mano. Fábio Braza é o cara que eu chamaria, velho. E mais no bem, teria interesse, assim? Tu vê hoje que tu tem... A gente não precisa nem conhecer, cara. Só uma pessoa que se admira musicalmente. Mano, um cara gostaria, que eu sou... Tipo, você o cara aquela... que eu sou tá bem alto. Tá bem acima, mas é um cara que... É emicida, mano. Ah, é muito óbvio isso, velho. É muito óbvio. É foda. Mano, basicamente assim, mas também o cara não é emicida à toa, né? Não é emicida à toa. Eu te conheci, na verdade, com esse bagulho de Playboy. Como assim? O primeiro vídeo que eu vi teu foi uma resposta ao Moita Treta do Santa Cruz. Onde você tirava uma de Playboy. E aí tu falou e rebateu. Pô, desculpa se eu pago na tua cara, tá ligado? Tu sofre, quando começou a batalhar, tu sentiu esse bagulho assim? Mano, até hoje. E tipo, você via que, tipo, teve uma galera que comprou aquela lombra lá, nego não te conhecia ainda, nego comprou aquela ideia. Com certeza. Tu sente, se pressiona com isso? Até hoje, mano, tem batalha que eu colo. Semana passada mesmo, eu fui campeão de uma batalha e na hora de sair os caras pegam e falam: ah, não, o Playboyzinho ganhou. Mano, a minha opinião, não adianta você vir da favela se você rima mal, mano. O importante é que eu faço com amor, tá ligado? Eu não faço pra ter dinheiro no bolso, eu faço o que eu gosto, mano. E de qualquer jeito, mano, eu respeito quem é da quebrada, o mesmo respeito eu tenho pra quem é de condomínio, o mesmo respeito eu tenho pra quem mora na rua. Não muda, né, mano? A postura de rua, não muda. Mano, tá... acho que, tio... Mano, ó, só pra falar, o Dom Cezão já acertou. Desculpa se eu tenho dinheiro e mais rima que vocês, tá ligado? Dom Cezão mandou alguma música dele, ele mandou essa rima aí, eu acho que, tipo, eu assim, acho que assim, não mano, importa, tá ligado? Se eu tenho uma condição melhor, mano, eu não entendo por que isso é visto como algo ruim, mano. Que culpa que eu tenho, velho? Eu pedi, mano, nasceu, só nasci assim, mano. E tipo, eu não me considero rico, mano. Porque, mano, meu pai é um cara que trampou, minha mãe é uma mulher que trampou. Trabalhador, eu né, acho mano? Que, tipo, focado no bagulho. Eu acho que, mano, tudo tem um porquê. E também, mano, eu tô numa batalha, velho. Não importa se eu sou rico ou se eu sou pobre, eu tô lá pra rimar, fazer o que eu gosto e transparecer minhas ideias. E, cara, e como que tu, tão novo, consegue suportar esse mundo rap, mano? Que eu vou te falar, eu tenho experiência e eu acho tem hora que é nojento, mano. Ah, porque, mano, tipo assim, realmente, velho. Agora, entre as câmeras tudo, nós sabemos quando tem certo lugar que a gente vai, que você vê que o bagulho é nojento, você vê que tem nego que não mata às vezes de graça. Eu percebi que tem uma galera que, tipo assim, ele acha que matando o Thiago vai se tornar o Thiago, tá ligado? Não é assim, mano. O que a gente tem que dizer pra essa galera aí toda, mano? Porque, tipo assim, tu começou a caminhada, mano, ninguém te conhecia, gajo de um vídeo, de um trabalho, tu foi fluindo, tá ligado? Mano, e hoje, tu, tipo assim, tu vê que tu é respeitado e reconhecido por, não só por mim, mas por mó galera no meio, tá ligado? E aproveitando esse gancho, eu queria saber, mano, se na sua quebrada a galera te respeita ou existe essa vaidade aí em MCs que acontece? Tu já se sentiu prejudicado por uma vaidade, até de organização ou de MCs? Mano, eu acho que, tipo assim, velho. O cara querer me derrubar pra subir, mano, não é um bagulho que rola, né, mano? Eu acho que pra você, tipo, conseguir ter alguma coisa em questão de batalha, mano, você tem que fazer o seu corre, né, mano? Independente dos outros, velho. Tipo, mano, corre atrás, faz o seu.
Mano, só corre atrás. Tanto que em batalha, mano, tem muita tem MC que não gosta de mim, mano. Não sei porquê, o pessoal... Não gosta, né? Não gosta, mano. Mas por quê? Porque tu ganhou ele, deu um pial ou é ego só? Não, mano, é sempre a mesma fita. Tu consegue entender o porquê que a galera não gosta de tu? Ah, mano, tipo, o pessoal sempre fala o mesmo assunto. Ah, ele é desumilde, ele só tá no bagulho por fama. Sendo que, tipo, eu fiquei um ano batalhando... quieto, mano. Nem vídeo eu tinha, eu batalhava sem, mano, na minha. Sem vídeo? Sem vídeo. E onde que era que tu batalhava? Semucan, Batalha da Quadra, que não era filmada. Se não era filmada, acho que tinha 10 visualizações. Eu queria dar uma crítica, assim, pro pessoal de São Paulo. É, espero, eu posso estar errado, se eu tiver eu peço desculpa, tá ligado? Mas pelo que eu reparei, eu não acho legal vocês só gravarem quando vir o MC do Tank pra gravar, pra ganhar mídia. Eu não acho legal isso, tá ligado? Vocês podem valorizar os seus MCs, criar o Tank Só É o Tank, porque nós valorizamos os MCs desde o começo. E tipo assim, eu entendo, mas com todo respeito, quando o MC, quando o Thiago veio pro Tank, eu não botei Thiago barra Batalha da Aldeia SP. Então eu não acho legal vocês quererem, toda hora que algum MC nosso vai pra aí, vocês querem botar arroba Batalha do Tank e só gravarem quando vem um MC famosinho batalhar, tá ligado? Por exemplo, quando o Braza batalha, todo mundo grava, mas agora quando o Thiago não era ninguém. Tinha isso aí ou o nego não gravava? Não, ou tô viajando? Porque eu não consigo ver informação em São Paulo, mano. De Brasília, o Meleca aqui, mano, representa pra caralho. Eu consigo ver a porrada de coisa, de várias rodas, eu consigo acompanhar 5, 6 rodas. De São Paulo, eu só consigo acompanhar a aldeia, porque agora estão com um trabalho bom. Mas antes da aldeia, eu não acompanhava ninguém, mano. Era muito mal o Santa Cruz com vídeo de celular do lado, tá ligado? Realmente, mano. E tipo assim, modéstia à parte falando, eu acho que eu revolucionei esse bagulho de mídia digital, essas paradas. Então tipo assim, uma cobrança minha, o conselho dos paulistas é valorizar os pratos da casa, tá ligado? Tu se sente valorizado nesse sentido agora ou tu acha que tá melhorando agora? Como que se esquema? Mano, ou eu tô viajando, falando merda? Mano, em questão de organização, eu acho a organização da aldeia foda comigo. Eles realmente me chamam pra quadra da hora. Enfim, me fortalecem demais. Agora em questão de MCs, mano, eu não me sinto, mano, nem... Mano, pra falar real que eu nem me sinto em casa direito, mas... Tu sente perseguido por MCs? É, mas, mano, deixar bem claro que é MC, velho. Plateia em si, mano, eu amo a plateia e plateia, mano, costuma sempre se dar bem comigo. Acho que eu plateia do Tank, eu te odeio vocês, seus merda. Mas mentira. Assim, e nem são todos MCs, tá ligado? Eu acho que é tipo, sei lá, 10 ou 15 MCs. Ah, mas porra, 10 ou 15 MCs é quase uma batalha completa, né, mano? Eu acho tenso. Igual o Lili, tá me tirando, meu? Ô, meu, tá me tirando? Eu acho tenso, mas independente disso, mano, é o bagulho que eu amo fazer, então votando contra, eu perdendo justo, eu perdendo roubado, ganhando justo, ganhando roubado, eu vou estar do mesmo jeito. E basicamente é isso, velho. Então, agora vamos... Eu quero um momento de honestidade agora contigo. Nós sabemos que batalha nem sempre é justo. Me fala uma batalha, mano, eu duvido você não ter uma batalha. Me fala uma batalha que tu acha que não ganhou e ganhou porque eu comprou. E uma batalha que tu acha que ganhou e perdeu. Calma aí, eu tenho que dar uma pensada, velho. Se eu não me engano, velho, uma batalha que eu ganhei e eu não achei que ganhei foi contra o Birubiru, mano, no Santa Cruz, velho. Eu acho que eu não ganhei essa batalha. Só que o fato é, se já eu... paulista, já em casa, é, não, criança... O fato foi que, tipo assim, eu, na hora, eu realmente achei que eu tinha ganhado. Só que depois eu fui lá, eu analisei no vídeo e achei bem claro que ele ganhou. Tipo, nítido, né? É, então, aí eu acho até zoado, mano. Eu não gosto de ganhar batalha que eu não ganhei, velho. Eu só gosto de ganhar batalha que eu não ganhei quando eu paguei muito dinheiro, tá ligado? Aí eu não me importo mesmo, não, aí, tá ligado? Aí é outros 500. Mas tipo... Mano, se eu acho que foi um bagulho muito injusto, mano, eu acho que eu até entrego a batalha. Mano, eu não acho um bagulho tão escroto, porque... Batalha também vai de dia, né, mano? Depende da plateia. Às vezes o cara manda várias semi-inteligentes, você manda o cara se fuder, a plateia grita, você ganha. Mano, eu acho que é muito difícil. Eu não entendo. Tem hora que eu não entendo do meu público, tá? Tem hora que meu público, tipo... Bete fortalece na... Aí, a mesma semana, uma semana depois, a mesma rima. Que cuzão, velho. É, que machista. É, exatamente. Tipo, eu não entendo meu público, então não tem como. O público é volátil, tá ligado? Então, aproveitando agora, mano. E qual foi a situação contrária dessa? Que você acha que ganhou, tá ligado? E perdeu pela galera. Ó, mano, tipo, o Leozinho é meu amigo, tá ligado? Até ele sabe dessa batalha. Mano, pra mim foi na Liga Z, ó. Eu até ganhei pela torcida, só que eu perdi pelos jurados, mano. Pô, esse bagulho de jurado é bom. Não, vem da brancha. Porque, tipo assim, muita nego me critica, fala que o público é escroto. Aí eu boto jurado e nego ataca o jurado. E sim, quando eu respeito, sim, tu é foda, te admiro pra caralho.
Eu peço desculpa por você, porque, tipo assim, você foi de boa fé, gastou dinheiro do seu bolso, tu é do Oriente, trabalha mais de 10 anos no rap. E, mano, o nego te massacrou no comentário sem pensar duas vezes, porque não concordou com o Kinush versus Cris. A minha ideologia pessoal, eu também não concordei. Mas eu, como administrador, quando eu boto uma pessoa na responsa dela lá, eu confio nela e não, mano, eu não corto ela. Eu deixo ela fazer o trabalho dela no final e depois eu dou um esporro e falo o que eu achar, tá ligado? Uhum. E o Nissin foi, deu todos os critérios, mas o público em si não concordou, tá ligado? Não. Eu queria saber, o que você acha? Como a forma, seria uma forma de julgar justo? Que, voltando nessa fita também do da minha batalha, eu acho que, mano, a gente tem 19 batalhas juntos e, mano, várias já tiveram polêmica, tanto da parte dele quanto da minha. Ele tem um rival, ele, em São Paulo? É, com certeza. E eu acho da hora, mano, que fora da batalha o Leozinho tem uma amizade, mano. É, eu vejo que muita gente pediu até pra tu formar um grupo de criança. Posso ser escroto? Falando de honestidade? Pode ir, mano. De boa, galera, para de forçar, gente. Não é porque todo mundo é criança que tem que fazer grupo junto, não, mano. Eu vi aí que a formação era Leozinho, tu e mais dois malucos criança, que era BMO. Mano, um mora no Espírito Santo, o outro mora no Distrito Federal e dois em São Paulo. Deu que formar um grupo. Porra! Mas então, basicamente é isso, velho. Então, o maior rival lá, então, é o Leozinho. É, e o que eu acho da hora é que fora da batalha, mano, a gente é suave, a gente sabe, acho que... Vocês são amigos pessoais, né? É, a gente é amigo e, mano, no começo era meio estranho, né, velho? Porque batalha é um bagulho de ego. Não, assim, é ego, lógico. Tá ligado, né? Você quer ser o número um do mundo do bairro, não quer ser o número dois, tá ligado? Então a gente compete, mas aí, Leozinho, salve, é nóis, tamo junto. Sei que também tem batalha que eu ganhei de você que você acha que não foi justo, mas essa é que eu acho que não foi. Qual que ele acha que não foi justo? Ah, mano, acho que foi na quadra, numa batalha de conhecimento. Ele acha que ganhou? É. E quem tu acha aí? Acho... Honesto agora. Eu não lembro direito pela batalha, só que acho que foi um bagulho meio... Alvaria gata, tá fazendo média. E aí? E aí, Alvaria? Aí que foi um bagulho meio assim, ó. E a gente tinha combinado, a gente tinha combinado de conhecimento na batalha. E aí ele apelou no último... Não, aí ele pegou e acho que tipo, ele deu um ataquezinho no conhecimento dele. Aí eu ficava com a resposta, era tradicional, época tradicional da quadra. Tu foi sonho, né, mano? Mas aí, mano, de qualquer jeito... Tu já fez alguma coisa que você não se orgulha pra ganhar uma batalha? Eu acho que eu nunca fiz. Tem MC aí no Taikaí que fez viral, mas não se orgulha. Tipo, fortalece. Nossa, entendeu? Que lanche. Não é que não se orgulha, mas tipo assim, sei lá, né, mano? Tem coisas que eu acho que é bizarro, tipo assim, eu já vi situações bizarras, mano. Você deu a diversão pra galera da internet, né? Que tava todo mundo mentalizando, vendo a batalha BMO versus Thiaguinho, disputando essa competição. Ah, é, na minha opinião, eu acho que uma batalha não é o suficiente pra definir uma coisa, mas eu queria saber, por que essa batalha sobre o BMO, como que foi, se você acha que... Foi tranquilo, porque todo mundo queria ver, né? Vocês dois são os dois menorzinhos que tem maior destaque, tá ligado? Bota pé. Mano, fala um pouco da sua ida pra Brasília e dessa batalha especificamente. A minha ida pra Brasília era mais um sonho que eu tinha. Era mais um sonho que eu tinha de ir pra Brasília, pelo Kings mesmo, o vídeo do museu que eu via, os caras da quatro, enfim. Basicamente foi isso, a viagem pra Brasília foi mais pra conhecer o movimento de lá. Fazer uma conexão da hora. E tu já tem conexão com o Tanque, com Brasília e Minas Gerais. Isso. Tem algum lugar nesse aqui que pretendia? Espírito Santo. Espírito Santo. Que lá no 90, com a marinha lá de rolê. Mas enfim, mano, batalha BMO versus Thiago. Que, minha opinião sobre essa batalha. Tu tava bem aquele dia? Mano. Tu tava 100%? Como tava a situação ali? Eu não acredito que eu tava 100% pelo fato de da batalha não ser um público de MCs, mano. Era uma faculdade. Era no relógio, né? Era dentro da escada. Era uma faculdade, mano. E tipo, só tinha mina fumando maconha. Sei lá, mano. O pessoal não valorizava. Eu acho que ia ser muito mais da hora um BMO e Thiago no museu do que um BMO e Thiago na escada. Só que, em questão de rima, eu realmente acho que o BMO ganhou de mim, mano. Não, honestamente. O BMO não gosta de mim, eu também não gosto dele, não. Mentira. Mas... Ele ganhou, mano. Eu acho que ele ganhou como também. Como MC, eu também admito, mano. Acho que, tipo, ganhar e perder é um bagulho totalmente normal. Mas, sei lá, eu já entrei na batalha desmotivado, sabe, mano? Quando já você... sentia a pressão, o ambiente antes, né? Tipo, mano, eu já cheguei lá, mandei minha primeira rima, tipo, impactante, teve pouco grito. Aí dá aquela brochada. Aí, mano, não... Tanto que na hora eu pensei assim, nossa, mano, eu tô sendo espancado. Porque na hora que você tá rimando e você vê só outro MC ganhando grito, você pensa, nossa, velho. Nossa, tô sendo amassado aqui. Só que, não sei, eu não achei que foi realmente assim depois vendo o vídeo. Eu achei que, foi, sei lá.
Eu não fui totalmente valorizado, mas eu também não tava no. Eu também não tava dando o que o pessoal merecia. É. Mas eu acho que, tipo, uma batalha dessa no pessoal que curte rap, curte batalha, seria muito mais louco. Tanto que, mano, o vídeo nem repercutiu tanto por isso, né, velho? É, bateu só no dia, né? Todo mundo queria ver, mas pois tipo. É. E, bom, vou ser honesto. Pra mim foi uma foda baldada, tá ligado? Porque eu queria ver aquela batalha e, tipo, eu senti que, tipo, eu tive o gostinho, mas. Foi. Não, realmente. E, mano, também respeito o BMO, acho que o moleque representa. É, o moleque é bom, o moleque não, o moleque é bom. Tu é mais velho que ele, mais novo. Eu sou 2 anos mais velho que o BMO. Sério? É. Ele tem 13 anos? 14? Só que eu tenho menos tempo de batalha, né? É, ele já tá um tempo na correria, já tem 2 anos de batalha esse negócio. É. É isso aí, né? Mas então, em questão da batalha, eu acho que em questão de rima foi justo, só que acho que a plateia não mandou a vibe que os dois mereciam, né? É, não, a plateia tem hora que ela dá a vibe pro evento ou ela pode foder o evento, tipo, exato, é foda isso. E mano, entre esses menor, eu fiz a pergunta do Léo, não, eu só tá aqui, não falei assim, né? Entre esses menor, BMO, Leozinho, Dudu, Black, muita gente fica mentalizando um grupo entre vocês, tá ligado? Seja honesto, eu soube que tava rolando um trabalho de bastidores sobre um trabalho de música entre vocês quatro. Até agora nunca saiu. O que aconteceu com esse projeto? Mano, na morreu, real... Morreu, vai sair ou é só boato na internet? Mano, eu acho que é mais um boato, porque a gente tinha... Chegou a conversar sobre esse projeto? A gente tinha um grupo no WhatsApp, mano. Só que, sei lá, foi qual, mais... Qual que era o grupo? Rap Kids? É, Rap Kids, BB Kids. Desculpa. Mas então, eles mais deram a ideia, assim, tipo, mas acho que não é nada pra agora, mano. Até porque vocês têm que entender que, mano, a gente é de São Paulo, tem gente do Espírito Santo, tem gente de Distrito Federal, tem gente da Bahia, é muito difícil juntar todo mundo. Tipo, nem todo mundo tem dinheiro pra pagar passagem, nem todo mundo tem tempo, agenda, né? E, mano, a gente é tudo menor de idade, velho. A gente tem que ter papai, tem que ter mamãe, tem que ter escola. Então, eu acho que pode até acontecer de fazer um som, mas um grupo eu creio que bem difícil. Também, você vai fazer um grupo, mas como me deixou, mano? Imagina a merda. Imagina. Eu cachei 2 mil, mas tu tem que pagar a passagem de 2 malucos ali. Só em passagem dá pra gastar 3 mil. É, tipo, lógica, tá ligado? É. Mano, tu falou agora de escola, tá aí que sério, tá no... Eu tô no segundo, eu entrei um ano mais novo na escola, era pra mim estar no primeiro, então... Ô pai, pô, assim não dá, né? Porra, pai. Como que é na escola, mano? Os menores... Já era de escola, chapa dessa ideia, como que é? Porque, na moral, eu adoraria ser famoso naquela escola. Eu fico imaginando, porra, você já era ruim, famoso, ilegal naquela época. Imagina, você que tem quase 80 mil seguidores e, tipo, o Brasil todo te acompanha. Como que é Thiago na escola? Ah, eu acho engraçado. E o teu pai também cobra, no bagulho lógico, assim, que tu... Ah, meu pai, mano, ele... E tudo é rabelado na escola. Ah, se eu rodar na escola... Tem que ser nerd, tu. Não, eu não sou nerd, assim. Bota a nota, a pior nota esse ano. Pior nota, que tirou. Acho que foi uns 5, por aí, minha pior nota. Desculpa, eu tive a sessão de 0, tá ligado? Mas então, calma, deixa eu pensar. Ah, essa fita é da escola. Como que é esse bagulho? Eu acho até engraçado, porque os caras na minha sala, eles... Mano, já era amigo desde antes de tudo, desde eu começar a batalhar, já conhecia geral. Ah, então já tá na escola, vai ter tempo. Então. Não foi tão assim. E os professores viram os vídeos. Abre. Até falam dos vídeos. Mano, de olho preto é foda, preto chega pela cagada. Ó, cagou ali, mano, na entrada. Vai cagar na saída agora. Então, eu acho legal, porque na minha sala tem um bagulho que reflete a imagem, tá ligado? E aí os caras pegam meus vídeos e põem, mano. Aí fica a sala inteira rindo dos meus vídeos e tal. Fecha a porta, né, Jorge? Aí não vai... Fecha a vida e... Caca na entrada, caca na saída. Qual é, cara? É em casa mesmo. Pô, velho. Pra que eu não toco? Tem a vida no meu quarto, ele sai entrando, tá ligado? Gente, que... A festa de ontem rendeu mesmo, hein? Foi boa, né? Me largou lá. Ah, eu vi o código da porta lá, ó. Ah, mano. Então, Thiaguinho, passa pra galera aí que quer acompanhar o trabalho, te conhece pela internet. Mano, meu Facebook é Thiago Kelbert, o meu canal. Não aceita ninguém. Aí, ó. Ó, o invejoso ele falando. Então, meu Facebook é Thiago Kelbert, o meu Instagram é @Kelbert, aquele tracinho, sei lá como é que é. E meu YouTube é Thiago MC, eu posto vídeo semanalmente. Ah, semanalmente, né? Semanalmente. Tá quantos inscritos do canal já? Acho que eu tô com 56 mil, mano. Mano, o cara é tão preto que não aparece, tá ligado? Então. E ó, 100 mil, galera. Se ligar essa porra, 100 mil do canal do Thiago logo. Vamos chegar aí, mano. Vamos bater.